Black Friday está chegando, aposto que você está aí todo animado, já fazendo as pesquisas, mas olha, muita atenção para você não entrar em roubadas. Esse vídeo aqui é para te mostrar 5 dicas infalíveis para você aproveitar o máximo da Black Friday e não entrar numa fria. A primeira dica, antes de você sair gastando que nem louco aí, né, nessa Black Friday, é assim, primeiro ponto, você tem que verificar como é que tá a sua situação financeira. Como é que estão as suas contas, né? Será que você sabe quanto que você gasta? Sobrou dinheiro, eu quero comprar, sei lá, uma geladeira. Aí eu vou lembrar que ou eu posso comprar à vista, né, que é a melhor maneira possível, que ainda você vai pedir desconto, né? Desconto, ou você vai parcelar. De repente você não vai conseguir comprar ali uma geladeira de uma vez só, mas lembra que você, o conselho, né, dos especialistas é nunca comprometer mais do que 30% do que você ganha com dívidas. Então esse é o primeiro ponto, verifica a sua situação financeira. A dica número 2 é a seguinte, você tem que decidir o que é que você realmente precisa, porque essas promoções da Black Friday, elas deixam a gente doido, não é verdade? É muita emoção. Então, assim, você precisa ver o que você realmente precisa. Aí você vai ver, ah, eu tô precisando trocar minha geladeira, eu tô precisando trocar minha televisão, eu estou precisando trocar meu celular, eu estou precisando fazer, enfim, seja lá o que for, você objetivo, gente, você não pode, você faz uma lista, que nem você vai no mercado, você não tem, quando você vai no mercado, uma das dicas para economizar não é fazer lista, porque quando você vai no mercado, o que que acontece? As coisas mais supérfluas são as que estão nas primeiras prateleiras, e as coisas mais caras são as que estão na prateleira que você olha, as mais baratas estão na prateleira escondida lá embaixo. Você precisa olhar, ver, comprar algo desnecessário, mesmo que com desconto, você está desperdiçando dinheiro, porque não existe maneira de economizar mais do que você não comprando aquilo que você não precisa. Aí você economizou 100%. Você tem que definir, você decidiu o que você precisa, você sabe quanto que cabe no seu orçamento, aí você vai definir o valor que você vai pagar naquilo. Por quê? Porque você já estava de olho fazendo um acompanhamento para saber se efetivamente aquele produto está mais barato ou não. Então você vai poder definir quanto que você vai poder gastar e definir quanto que você vai e vai se concentrar naquele limite que você vai impor para você mesmo e não vai sair dele. Porque a dica 4 é pesquisar os preços. Então você vai pesquisar os preços, a dica 4, você vai fazer assim. Então as empresas, ela tem muitas empresas que fazem esse rastreamento de preços, né? Então tem vários sites, tem os sites, por exemplo, Buscapé, o Zoom, tem Black Friday de verdade, tem vários sites. Também tem o próprio Procon, ele faz ali uma lista, né? De empresas, de sites que você às vezes não pode confiar, né? Você pode também colocar marcadores de preço. Então, vamos supor, você pode colocar um limite daquilo que você quer gastar. Se o preço abaixar, você pode colocar para ele te avisar, tipo um alarme. Dinheiro não aceita desaforo. Sim. Você faz desaforo com ele, ele faz com você. Então, trata o dinheiro bem, seja carinhoso com ele, né? Faz carinho. Coloca ele ali numa aplicação que renda bem, para ele ficar feliz, forte, saudável, né? Pechinchar. Fui em várias lojas, pesquisei, vi, aí mais ou menos que eu defini qual que eu tinha gostado, que já estava com o preço menor. Aí o que, que eu fiz? Eu tinha juntado dinheiro para comprar à vista. Essa é outra dica importante. Você vai juntando dinheiro para comprar à vista. Você sabe que você vai ter aquele gasto. Então, você junta, né? Em vez de você pagar uma prestação, você se paga a prestação. Você, né? Você de repente, você sabe que aquilo vai custar, sei lá, R$2.000. Então, eu vou economizar durante 10 meses R$200. Você vai receber o juro, né, daquilo. E aí, quando chegar no final, você vai ter lá os R$2.000. Aí, eu cheguei lá com dinheiro, mas o vendedor não sabia que eu tinha dinheiro. Você não pode falar para o vendedor que você tem o dinheiro.
Senão você está entregando ouro, né? Então você vai lá, aí eu falei com o vendedor, falei assim, olha, quanto que você me vende? Aí ele falou, ah, é desse preço. Eu falei, tá, e se eu pagar à vista, quanto você me dá de desconto? Ah, mas já tá na Black Friday. Eu falei, ah, mas aí o moço da outra loja me ofereceu desconto. Aproveita a Black Friday para antecipar as compras de Natal. Aí você vai ter que tomar um certo cuidado, que é o seguinte, você compra de Natal, você vai ter que, tem lugar que não permite fazer troca. E pela legislação, o Código de Defesa do Consumidor não obriga nenhuma empresa a fazer uma troca se o produto está em perfeito estado. A não ser que você comprou à distância, você tem aqueles 7 dias de arrependimento. Tudo bem. Mas na Black Friday, vamos dizer, você vai comprar um produto para dar de presente, vai dar só lá no Natal. Toma cuidado se é alguma coisa que vai precisar trocar, mas se é alguma coisa que você sabe que vai atender a pessoa, que não vai precisar ter troca, aproveita para já antecipar, entendeu? No Natal, com certeza, vai estar mais caro, porque quando chega em dezembro, vai estar tudo mais caro. Então, aí você faz isso, você aproveita para antecipar coisas que você deseja, uma viagem, né? Um celular que você quer trocar. Mas assim, não se fia naquilo que estão dizendo. Você precisa mensurar, você precisa ter ali que realmente aquilo é verdadeiro.